Se você é de Montes Claros e ainda não conhece esse mirante, fica aqui comigo que eu vou te mostrar. É menos de 15 quilômetros da cidade. Para chegar nesse mirante, você vai colocar no GPS Parque da Lapa Grande e seguir a rota. É muito perto e a estrada é boa. Você vai chegar na portaria do parque. A entrada é apenas R$ 5, mas para ir no mirante é outro valor. Então chama o pessoal do parque no Instagram e consulta lá a disponibilidade de um guia. O parque tem várias trilhas, rios e cavernas que você pode explorar sozinho ou em família. Aqui é simplesmente fantástico. A trilha para o mirante é leve, se você não for sedentário. Fomos em um dia de chuva e estava bem escorregadio, mas foi tranquilo. Sempre bom lembrar, né? Se você for, leve embora seu lixo. Chegamos no mirante, a vista é paradisíaca e eu fui mesmo, foi para ter um tempo de conexão comigo mesmo e com o momento presente. Eu realmente estava precisando desse momento na minha vida. Se você também é amante da natureza, me segue aqui para mais dicas de lugares legais. Porque